Oi pessoal, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal, um vídeo meio maluco porque nós estávamos sumidos e nós já estamos aqui iniciando com uma grande notícia, que é que vamos nos mudar. O Matheus tá ali, ó, já colocando as coisas dentro do carro. Embaixo. Vocês terem uma noção, a gente some, quando a gente volta, a gente vai se mudar. Aí a gente não gravou muita coisa, eu falo, eu gravo depois, gravo depois, gravo depois e nunca gravo. Aí agora, eu falei, vou começar esse vídeo agora, pra certeza que a gente vai gravar. Hoje é o dia da mudança, daqui a pouco o caminhão já tá chegando, depois a gente vai vir conversar mais com vocês sobre isso, mas por enquanto é isso. A Agatha e a Jade está no carrinho ali e a Agatha tá com ela e o Matheus tá indo e voltando, né? Eu tô no carro aqui porque o carro tá ficando aberto, já fiz algumas viagens e é isso. Registrar mais uma etapa da nossa vida. Acabamos de acordar, tomamos café na padaria e voltamos pra colocar as coisas mais sensíveis no carro, que é o tempo do rapaz da mudança do caminhão chegar. Olha o tamanho dos meus babies, gente. Fiquei tanto tempo sem aparecer, meus babies já estavam grandes. Agora eles já estão quase uma criança já. Não estão mais baby, daqui a pouco não. Estão ficando criança. E é isso. Já deixa o like, se inscreva no canal, me siga no Instagram. E bora pra mais um vídeo. Ó, as meninas estão aqui. Jade, a Agatha aqui. E a nossa bagunça. Gente, é muita coisa. Parece que não, mas é muita coisa. Rapaz, acabou de chegar, amor. Ó, o nosso box tá aqui, da cama. Aí... aqui tá os colchões que a gente dormiu aqui hoje. Aí os banheiros já não tem mais nada, só uma fralda de Jade, mas não tem mais nada. Aí aqui tá as caixas, berço da Jade que o Matheus desmontou, as cômodas o Matheus desmontou, cama da Agatha ali que o Matheus desmontou, o berço, as cômodas, as caixas, tá tudo aqui desmontado. Aí aquela porta da cozinha vieram aqui tirar, né, pra conseguir tirar a máquina, porque senão não sai. Aí aqui tem... sacos, muitos sacos, que é lençol, roupa de cama, roupa também, que a gente não tem muita mala, né? A gente colocou tudo em saco, fechou, e lá a gente vai lavar, organizar. Aí os guarda-roupas aqui também não tem mais nada, esse móvel aqui vai, que é nosso. E é isso, gente. A bagunça aqui tá grande. Aí aqui também tem as nossas mesas, mas vai dar tudo certo. Já está aqui dentro do guarda-roupa. Troquei a fralda dela, troquei a roupa que a gente foi na padaria, né? Ela tomou suco de laranja, aí sujou o body. A Agatha tá aqui, ó. Já dentro do armário. Porque os colchões já vão. É, olha. O sofá já foi. Tá sendo bem rapidinho, porque a gente contratou dois ajudantes, Matheus. Aí o Matheus tá ali ajudando. Meu Deus. E a gente tá aqui, quietinho. Tá com o meu celular. Já fora aquela mesa, quando eu comecei a tirar as caixas, né, Lisa? Aqui esse quarto tá limpo. Ah, mãe. Matheus aqui, o chefe, colocando as coisas para eles levarem. Mesa. Tudo. Aí essa porta aqui, como eu falei, vai ficar. Aqui não tem mais nada. Foi o tempo de eu fazer a Jade dormir e eles carregaram mais ou menos uma horinha. E aqui o resto tá tudo vazio. Aí eu vou fazer um vídeo aqui mostrando como que eu entreguei. Encerramos nosso ciclo. Tá tudo vazio aqui. O Matheus foi lá na administração tirar nosso nome lá do cadastro. E é isso, gente. Nossa, tô só um pó. Essa câmera deixa a gente bem feia, né? Meu Deus. Mas enfim, tá tudo vazio aqui. Já fiz um vídeo pra mostrar como que a gente vai entregar a casa. E é isso. Tô aqui me despedindo da paisagem, me despedindo da casa, porque foi uma casa que a gente realizou muitos sonhos, muitas coisas. E só tenho a agradecer a Deus a minha paisagem que eu tinha. Mas tá ótimo, vocês vão ver a nova paisagem, que também é muito bonita e é uma realização de um sonho essa nova paisagem. Mas eu não sou boa de despedidas. Não gosto, não gosto, não gosto, não gosto. Então é sempre difícil as despedidas. Aí eu já entrei em cada cômodo, já me despedi de cada cômodo. E é isso, agora só falta a gente colocar as meninas dentro do carro, a gente entrar no carro e é isso.
Gente, chegamos no novo condomínio e um spoiler. Tem elevador. E a gente tá subindo. Cansativo, viu? Nossa, muito sol. Mas tá eu e as meninas aqui, o Matheus tá lá autorizando a entrada do caminhão. Chegamos, gente. Não vou ficar dando muito spoiler do apartamento, porque eu vou querer fazer outro vídeo. Ai, é isso. Só que o guarda-roupa, né? Abri aqui a janela porque... Nossa, tá tudo abafado porque... Só que não sabe abrir a janela. Ai, a visão que eu mais amo do condomínio. Você, gostou da casa? Sim, tô cá, já vou dar. Eu vou sair pra fazer o tour. Depois a gente vai fazer o tour. Jesus, tô feia, viu? Meu Deus. Já é o outro dia da mudança. Não, outro dia não, gente. Já faz uns 4 dias que a gente se mudou. Mas tava a maior correria aqui. É, minha mãe tava aqui, minha avó tava aqui. A bagunça, e sem internet. E o 4G que não funcionava direito. E o fogão que não ligava. Um monte de coisa que aconteceu. E eu vou esquecendo de gravar. E a gente passa um tempo sem gravar. Quando volta, a gente perde o costume. Fica gravando tudo, né? E eu tô gravando pelo meu celular. E é isso, vim aqui dar essa satisfação pra vocês, já mudamos, ainda a casa está uma bagunça, mas já está 70% organizada, vamos dizer assim. Só que agora a gente precisa ir no mercado, então eu vou gravar um outro vídeo do mercado. E também a Jade tá chatinha, ela tá resfriada. Pela mudança do tempo, acredito, né, que lá era muito calor, aqui já não é tanto calor. A Agatha também tá meio resfriada, o Matheus também, e eu tô começando a ficar. E é assim, né, gente, adaptação do novo clima e... Vou gravar um outro vlog mostrando como que vai ser nossa primeira compra. Mas isso vocês vão acompanhar no próximo vídeo. Oi, gente! Viemos aqui finalizar o vídeo pra vocês, da nossa casa nova, da mudança. Temos vários vídeos já gravados, assim, né? No processo. É que a gente tá assim, meio sem prática, estamos botando a casa em ordem ainda. Então, gravamos uma bela parte e a gente vai compartilhar com vocês agora essa nova fase com essas... Bichinhas aqui, estão muito espertas. Essa criança tá muito esperta. O que você tá... Muito massa. Tá gostando? Gosto da piscina, gosto do barquinho, gosto dos amigos e gosto da piscina mais. Piscina tem seu coração, né, filha? Aham. Você gosta. E a Agatha perdeu um dentinho, gente, e já tá crescendo, ó. Tô tudo aqui na escrota, né? Tá tanta demora que a gente tá gravando que o dente já caiu, já tá nascendo e a gente tá ainda sem vídeo. Olha o tamanho dos meus cabelos já. Eu sempre falo isso porque eu fico passada, porque eu lembro dos vídeos que tava um buraco aqui. E agora eles já estão, ó... Bem preenchidos. Grandes. E é isso, a gente veio aqui finalizar o vídeo pra vocês. E, gente, viemos aqui, né, finalizar o vídeo. E eu preciso ver que nas outras partes a gente não falou pra onde a gente tá, não, pra onde a gente se mudou. E a gente se mudou pra Guarulhos. Voltamos para a capital, São Paulo. Na verdade, Guarulhos não é a capital. É verdade. Mas assim, voltamos pra uma zona... Não é o interior igual a gente tava morando lá em Hortolândia. É, mas continua longe de São Paulo. É. Mas assim, estamos bem localizados aqui, bem bacana. O bairro, estamos gostando. Conhecendo ainda, né, de certa forma. Mas o que a gente já conheceu, gostamos bastante. Que nossa vida lá, tipo assim... A gente mal via carro, tipo, mal trânsito, não, né? Não, barulho zero, assim, de carros. Aqui o negócio é frenético. A gente olha pela janela, assim, a gente vê trânsito, assim, porque a gente tá no alto agora, né? Que a gente saiu do baixo, foi pro alto, muito alto. E a gente olha pela janela, a gente vê várias ruas, né? E, tipo, dá umas 6 horas da noite. Tudo congestionado. Tudo congestionado. A gente olha e fala, meu Deus, quanto trânsito. Aí, tipo, não é nem vontade de sair de casa. Só de olhar o trânsito, você já ficou de boa. Muitas coisas mudaram na nossa realidade aí, referente ao trânsito mesmo. É isso, a gente tá gostando, a gente ama a nossa vista. É isso, estamos gostando do apartamento, estamos gostando da nossa localização, estamos gostando de tudo. E vamos voltar a compartilhar um pouco com vocês. E é isso, espero que vocês gostem da novidade aí, deixa o like, deixa algum comentário. Tem muitas pessoas que mandam mensagem lá no meu Instagram perguntando, cadê você, cadê você, cadê você? Voltamos. Eu vou voltar lá no Instagram também, gente, eu preciso, aqui é nosso trabalho também, né?
E eu espero que vocês assistam, né? Continuem nos acompanhando. E do nada surgiu um monte de skin aqui, eu e meus assuntos aleatórios. Nada a ver. Mas é isso, gente. Espero que vocês gostem de acompanhar essa nossa nova fase. Vamos compartilhar um pouco mais. Né? Vamos criar bastante conteúdo aqui pro YouTube, também nas nossas redes sociais. Um big beijo. E até o próximo vídeo. Tchau.